Bom dia, meu povo! Pessoal, olha esse galo aqui como tá, ó. Esse galo tá com gogo. Tá aqui arriado. Olha só como ele fica com dificuldade para respirar, tá vendo? Então, olha só, ele emagrece, fica aí arriado, não come. Eu vou estar mostrando a você o melhor remédio que há para isso aqui, ó. Vai servir tanto para ele, para qualquer animal. Pense num remédio que vai estar acabando com essa doença aí, ó. E serve para qualquer animal, para qualquer tipo de doença, que boi, ovelha, cabra, tudo que você pensar aí serve esse remédio. E tá aqui o nosso remédio aqui, ó. Isso aqui se chama pulga de batata. Isso aqui os mais velhos sempre usaram isso aqui. Isso aqui é fácil de usar. Você vai ralar aqui, ó. Como ele é um animal menor, tipo, rala um pouquinho só. Se tiver um ralo aí, rala bem raladinho. E aqui, ó. Ela aqui, aí você vai pegar esse sumo aqui e vai dar ao animal. Como o galo é pequeno, então esse tanto aqui dá. Pense num remédio eficaz. Então aqui você vem, ó, pega aos poucos, ó, vai jogando aí. Eu vou mostrar o resultado daqui uns dias, como é que vai estar ele aí recuperado e bem saudável aí, de volta ao quintal. E então depois eu vou estar lá colocando lá no meu perfil como é o pé da pulga de batata, como é que retira ela. Vou estar mostrando a vocês lá. Um abraço.